assista agora o quadro queridinho do programa Você na TV. Começa agora Contos da Praça Roosevelt. Hoje eu vou contar a história da professora Débora. Ela é a professora mais querida do colégio e no dia do seu aniversário... Olha, crianças, chegamos no nosso tão querido passeio esperado semestral. Vamos aproveitar bastante, hein? Nossa, que lugar lindo! Vamos nos divertir muito aqui hoje. E é um dia especial pra gente, né? Ainda bem que vocês se lembraram. Ué, como assim? Esqueceram o dia do nosso passeio? Eles estão esperando você passear dias, Débora. Até você, Mica, esqueceu que dia é hoje? Ué, mas não é um dia de passeio comum? A professora Débora está estranha. Está tudo bem? Deixa pra lá então, vamos andando. Nossa, Bia, o que tem dentro dessa mala que está tão cheia? Nada demais, é só os meus lanchinhos. Professora Débora, eu e a Laís, podemos brincar no parquinho? Podem sim, aí eu vou junto com vocês e as outras crianças ficam com a professora Mica. Ah, se elas forem, eu também vou. Mas todas nós queremos ficar com a professora Mica. Está bem, então vamos todos juntos. Vem, professora Mica, vamos no parquinho. Então vamos todos, criança. Poxa, além de terem esquecido do meu aniversário, ainda me deixaram aqui sozinha. Gente, acho que nosso plano deu certo. Ela não vai desconfiar de nada da festa surpresa. Foi uma ótima ideia essa surpresa de vocês bem no dia do passeio. Ela nem vai desconfiar. Gente, precisamos pegar as coisas na minha mochila. Ixi, muda de assunto que ela tá vindo. Nossa, mas vocês nem me esperaram. Essas crianças são agitadas, você sabe. É difícil conter a euforia. É, você... defendendo eles, Mica? Eles estão os anjinhos hoje. Ah, sim. Sei. Triciauê! Crianças, tive uma ideia! Vamos brincar de esconde-esconde? Mas qual o propósito disso? Aí a criança vai se esconder e a Débora vai ter que procurar ela. Enquanto isso, dá pra gente ir arrumando tudo. Eu acho uma ótima ideia. Tá, então vamos. Corre lá e pergunta se nós podemos brincar de esconde-esconde. Deixa que eu peço pra ela. Não podemos ir brincar de esconde-esconde? Pode sim, mas fiquem por perto, tá? Eu acho que isso não é uma boa ideia. Ah, deixa eles se divertirem, coitados. Se você está dizendo, né? Mas podem ir, mas fiquem por perto. Eu vou contar até 10, todo mundo sai correndo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9, 10. Lá vou eu! Achei. Achei! Ah, fala sério, te achei. Thank you.
Gente, espera, cadê a Larissa? Ué, mas ela estava aqui agora, onde ela foi? Meu Deus, ela sumiu, socorro, professora! O que aconteceu? Por que essa gritaria? Estávamos brincando de esconde-esconde e a Larissa sumiu! Nossa, mas... Ó, papai, como isso aconteceu? Não sabemos, ela simplesmente sumiu. Ah, papai, isso nunca aconteceu, justo no dia do meu... Ah, esquece, vou procurá-la. Larissa, Larissa, cadê você? Larissa, Larissa, cadê você? Professora, a Larissa não se perdeu, ela está escondida. Tivemos essa ideia para distrair a Débora. Ai, que susto, crianças, ainda vou ter um infarto. Vocês podiam ter me avisado antes, né? Não deu tempo. Gente, olha lá, a Larissa já saiu do esconderijo. Cheguei. Vou pegar minha mochila pra gente começar a arrumar a festa. Eu preciso emagrecer pras gatinhas me querer. Eu preciso emagrecer pras gatinhas me querer. Pra barriga desaparecer, muito foco eu vou ter. Pra barriga desaparecer, muito foco eu preciso ter. Larissa! Larissa! Onde está você, menina? Larissa! Larissa! Ei, Larissa! Larissa! Ei, moço! Para! Eu espero para terminar meus exercícios. Sim. 5, 4, 3, 2, 1. Que posso te ajudar? Nossa, moço, sabe o que é? É que você viu passar por aqui uma menininha moreninha com cabelo cacheado? Que a gente estava tudo aqui junto com a escola e ela se perdeu. E eu não acho ela de lugar nenhum. Você pode me ajudar? Olha, tinha umas crianças brincando, correndo por ali. Mas elas foram pra lá. Precisa de ajuda pra encontrar elas? Se você puder me ajudar, eu vou agradecer. Então vamos. Larissa! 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 Onde está você? Larissa! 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 Larissa, aparece logo, meu Deus! Ei. Cadê você? Meu Deus, isso nunca aconteceu. Primeira vez, justo no dia do meu aniversário, você acredita? E o pior é que ninguém da escola se lembrou. Hoje é seu aniversário? Hoje é. Parabéns! Oh, obrigado. É, eu vou ter que voltar lá pra ver se ela já apareceu, tá? Eu vou ficar por aqui mesmo. Se ela aparecer, eu já sei onde vocês estão. Tá bom, então. Tchau. Tchau. Obrigado, viu? Tchau, boa sorte. Obrigado. Olha lá, ela está vindo. Ô, Larissa, você tá aí? Nossa, vocês me enganaram, né? Eu achei que vocês tinham esquecido do meu aniversário. Olha, meu Deus. Feliz aniversário! Ai, meu Deus. Ai, vai cair, meu Deus. Três, dois, um, vai. Nossa, mas como isso pode acontecer? Esqueci do papai. Três, dois, um, vai. Oh, papai, e agora? Errei. Olhei, já. Tá todo mundo olhando pra minha cara, eu não vou conseguir. Vai. Eu vou ficar por aqui não, mesmo. Não, você não tava fazendo isso. Não agora. Tava mais? Não. Não ia mais fazer isso? Depois do abraço, não. Tá. Então. 3, 2, 1, vai. 3, 2, 1, vai. Meu Deus, bem no dia do meu aniversário aconteceu isso. Pior é que ninguém da escola se lembrou. Hoje é seu aniversário? É. Parabéns! Parabéns! Não, o Kai foi pro... Foi pegadinha. O Kai foi pegadinha. O que você achou do programa? Comenta aqui embaixo, porque sábado que vem estamos de volta, eu e a Vitória. Até sábado que vem. Tchau!